Bom dia, pessoal. Vou lhes mostrar como é fácil instalar um som de carro numa fonte ATX, certo? Essa fonte aqui é uma fonte de 450 watts, certo? Uma fonte boa. Uma fonte menor dá, mas de preferência de 400 watts. Ok? É muito fácil, ó. Você só tem que separar todos os fios amarelos, uni-los, certo? Aqui uni-los. Todos os fios pretos, né? Cortar e separar. Vê, ó. Cortei aqui, ó, chicote. Separa os fios pretos, une os fios amarelos, certo? E para dar partida na fonte, como a fonte não tem botão, né? Mesmo que tiver botão, você tem que unir o fio verde e o preto. Fio verde com qualquer preto, ok? O restante você pode cortar ou isolar, ou até separar, como eu fiz aqui para deixar para futuros projetos, ok? Nós temos aqui 5 volts, né? Deixei mais um preto aqui, ó, caso precise fazer mais alimentação de 5 volts, menos 3, ok? Tem menos 12 aqui. Mas o importante mesmo são esses dois aqui, ó. 12 e terra. Ok? Vou medir ele aqui para ver quanto é que tá. Certo? Mas, em geral, só os fios amarelos e todos os pretos. Vou ligar ele aqui. Tá ligado? Vamos ver quantos tá medindo aqui. E ó, 11,99. Certo. Agora vamos partir para a instalação disso aqui, ó. Vou deixar instalado e vou explicar cada fio, tá? Não se preocupem. E pessoal, continuando aqui, tá? A ligação já tá feita, mas não tem segredo. A maioria dos rádios, ele tem o terra, tem o 12 volts e o pós-chave. Então, é só seguir o diagrama, certo? Mas é muito fácil. Preto GND, certo? Que é o terra. Temos aqui o vermelho, que é o 12 volts. O amarelo pós-chave. Mas assim, vocês podem ligar e unir esses dois aqui pós-chave e positivos. Tranquilo, tá? Aqui são as saídas de caixa. Como eu só estou fazendo o teste aqui nessa caixa, certo? Eu liguei só um aqui só para fazer o teste, ó. De cima e de baixo, positivo e negativo do alto-falante. Ok? Aqui, ó, um fio 12 volts da fonte, uniu 12 volts da fonte, uniu com os dois aqui, ó, certo? E o negativo é o negativo do rádio. É fácil, ó. Esses três aqui, ó, os três do lado direito, os três, certo? A ligação. E o restante é os alto-falantes, dianteiro e traseiro, ok? Agora vamos ligar aqui, vamos ligar a fonte aqui, ó. Beleza, vamos ver se... Vamos ligar aqui. Vamos colocar aqui numa rádio melhor, né? Pedro Felipe chora e fala que tá com saudade. Uma tarde bem legal no parque pra você ficar colada, curtindo, cantando. Eventos.
Você está ouvindo a Rádio Supernova FM, CYV 211, canal 270, em 101,9 MHz, a melhor rádio pop rock da região norte de Santa Catarina. Supernova FM, a rádio da galera pop. Supernova. Supernova, 1h36. Isso aí, pessoal. Só queria mostrar pra vocês o esquema de ligação. Serve para qualquer rádio, ok?